Um grave acidente entre um ônibus e uma motocicleta matou uma pessoa na rua Rio Grande do Norte, no bairro Funcionários, na região Centro-Sul, em Belo Horizonte, na manhã desta quinta-feira, 24 de março. O ônibus da linha 3831 de Belo Horizonte, a Nova Lima, atropelou um motociclista de 29 anos que morreu no local. Uma ambulância do SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, foi acionada. A Polícia Militar está no local. A perícia da Polícia Civil também foi acionada e o corpo será encaminhado para o IML, Instituto Médico Legal. O trânsito na região é complicado e o congestionamento chega próximo à Avenida Afonso Pena. Às 8 horas da manhã, o trânsito estava desviado para a Alça da Trincheira.